Este faz bem, este, este pequeno. Está lá, este aqui. Mano, mas é outro, seco, outro, não é molhado. Mas foda-se. O daqui, o de cima não. Não, o da direita. Ah, mas. Mas também com este tempo é boa da escada. É, não madeira é, porque escorrega, pois. Tens que ir mesmo a dar gás e mesmo este aqui também. É, é, por acaso já viste atrás dele aquilo. Atrás é que é fodido. Olha o grande, é o sítio do tronco, como é que ele tem. Aqui estava um bocado escondido. Ah? Aqui estava um bocado escondido. Ah, vai ter o mesmo suíte. Caralho! Aqui desce bem, só tens é que abrir. Só que como não sabia o que era. Acho que é por aqui.
tinha que descer aí em algum lado. Era ali. Será que ficou? Acho que era ali naquele carreiro e tinha que descer. Ali.